Fala aí, meus parceiros, aqui quem fala é o Kleber Derbot, mais uma análise de trailer do KOF 15. Dessa vez, iremos fazer um trailer de um personagem inusitado que apareceu no KOF 14 como subchefe e agora ele está aparecendo como personagem normal. Ele, o Mr. Satan do KOF 9. Bora lá! Cinto novo, agora ele tá com visual novo. O cara tá forte pra caramba. Uou, atimal. Oh my gosh. Caraca, esse foi o maior Shadow Expectation Ever desse jogo. Nossa. Parece até que ele tá batendo mais. O clímax. Ah, o clímax mudou, cara. Nossa. Caramba, meus amigos, que surpresa! Esse foi o maior Shadow of Expectation Ever que eu vi no KOF 15. Nossa, que surpresa, mano. Estou completamente surpreso. Ainda mais ele fazendo time com Ramon e King of Dinosaurs. Ou seja, nada de Angel no time. Ou seja, sem time México. É Galaxy Anthem Wrestling. Seria a equipe de luta livre galáctica do Antonov. Que coisa, mano. Nunca imaginei isso. E além de estar com visual novo ainda. Mudou o cinto, deixou o cabelo crescer, tá com um chapéu de vaqueiro, daquele sertanejo. O cara tá parecendo um cantor sertanejo. É só botar uma camisa que fica igual. E ele provavelmente é o líder do time, não é nem o Ramon. Caramba. Esse soco que o Antonov deu, ele não derrubava no 14, agora ele derruba. É tipo o do Zangief no Street Fighter V, que deixa ele segurando por um tempo, ele derruba o oponente. Ou tonteia também, dependendo se for counter. Mas de resto, sem ser esse golpe que derruba agora, e o Primax, o Antonov ele tá praticamente idêntico à versão dele do 14, em questão de golpe. Em questão de visual, ele mudou. A calça, os sapatos são o mesmo. O cinto é outro. O cinto que ele tinha no 14, ele perdeu. Se for canônico mesmo, o Japão do que eu ter ganhado, o torneio ter ganho, o troféu, digo, o cinto tá com Diamond. Aí os movimentos do Antonov são idênticos, até lembra um pouco os golpes do Adex do Street Fighter 3. É, eu gostei muito do visual do Antonov, embora eu prefira o antigo. Eu gostei porque eles mudaram, tiveram aquele capricho de mudar. Para mim, o que roubou a cena foi o Climax. Ficou bem melhor. Que combina com o Antonov, ele fala que ele tem uma força de 1 trilhão. Ou seja, o cara se jogar em cima do cara e fazer aquela explosão toda faz totalmente sentido. Concordo plenamente, ficou muito bom. É, o Antonov, para mim, ficou bem feito. Só que eu acho que eu não tenho que botar mais golpes nele. Algum outro golpe novo que eu não reparei que ele tem.
Só o soco que derruba é o clímax, que eu percebi de diferente. De resto, tá tudo igual. O próximo vídeo vai ser a análise do time Galaxy Anthem Westring. Então, eu espero que vocês tenham gostado. É bem curto mesmo. É um personagem novo, que só apareceu no 14 e agora nesse 15. Vou me despedir por aqui. Beleza, então, valeu, falou e até a próxima. Fui, tchau! Anton! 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 君は僕の大切な親友なんだ。僕を一人にしないで。